Devo responder questões de banca diversas ou soda do meu concurso? Abraço. Ó, ponto 1, vital, só da banca do seu concurso. Mas, pô, cara, tem pouca questão. Ou aquele assunto é difícil de encontrar. Aí é você conhecer outras bancas que têm um perfil parecido. Só que você nunca vai poder utilizar as questões das outras bancas como base. A sua base é a tua banca. Porque banca é formada por seres humanos. Existe um grupo de examinadores que vão fazer as questões. E esse grupo é normalmente o mesmo, né? Você não tem uma alteração muito grande de um ano para outro. Então é sempre bom você ver o que que aquele grupo pensa, quais são os assuntos que eles mais gostam, tá? Então por isso que sim, foca mais na sua banca.